let's go. Cougar Magnum. É, não fui tão mal, pelo menos. A música. É. Minha tática foi meio overkill demais. Thank you.
pra cair aqui. Porra. Que isso? Olha só, tem que achar essa coisa ali. Muito zoeira essa arminha, né? Essa aqui. Nossa, Zé. Diamond or play. Ah. É. Não dá pra pular também. Dá pra subir.
assim,